são, bem dizer, 4:30 da manhã. E agora a gente vai começar a subir a tá porra. Matagal já. E aí, galera, me jogou no topo. Chris tá aqui. Tô aqui, não sou eu? Look at me now. Look at me now. Can I see the pressure every year? You ask me what we're doing over here. I represent for the struggle, struggle for the struggle, struggle. We getting numbers. Fala galera, muito, muito bom dia. Hoje, um local diferente, um ambiente noturno, né? Que são, bem dizer, 4:30 da manhã. E agora a gente vai começar a subir a serra. Eu, meu primo Juan, vai subir a serra, fazer um videoclipe top. Uma serra não é tão alta, mas ela é muito íngreme. Então, rapaziada, a gente vai subir hoje um vídeo diferenciado. Então, seja bem-vindo. Desde já, se inscreve, já deixa o like e partiu subir a serra. Começou, né? Tá falando aí, galera. Parecendo Moisés aí. Ó. Escuro isso, gente. Isso que dá. Pode não tá aprendendo, não. Você tá doido. Dei burro. Você é louco, tio. Vambora, gente. Bora. Vamos aqui. Nada é doce, não. Vou jogar lá em cima. Tem que subir um pedaço bem bom. Viu? Canso, viu? Você tá doido. Ele comprou pra marca. Ele achou. Você é louco. Não, viado, é mesmo. Cara, eu pensei que é pouco, tá um latinho naquela situação. Não dá pra ver você não, velho. Tá de tá escuro, tá escuro, você tem que estar perto da câmera pra ver você. Coronavírus! Coronavírus! Tem duas máscaras, né? Eu trouxe duas? Não, você tem trazido os alunos, velho. As doido. Então, embora, a gente tá chegando no pique, não, hein? Qual? No topo. Tá, no topo, ali em cima, velho. Embaixo da serra, né? Vai chegando embaixo da serra, começa a subir ela. É um tapa. Embora, né? Vou deixar uns pedaços assim também, que antigamente eu fazia downhill nela. Quem não sabia, eu fazia downhill. Já machuquei feio, né, rua? Caso de fazer cirurgia. Mas é isso. Muito antigamente, eu tava com meus 15 anos, mais ou menos. Vou deixar umas partezinhas aí. Depois vocês vão ver minha situação, o menino fazia. Nem sabia fazer edição na época, só gravava e pronto, e juntava mais ou menos, fazia a transição. E plantava era diversão. O importante era isso, então simbora, rapaziada. Você tá doido? É bicha. Galera, começou a animação do menino. Fez acordar 3 horas da manhã. Cajado de Moisés na mão. Só falta não. A situação da criança. Se liga, galera, que ele vai ter que subir agora. Como é que tá aqui? Eu falei que tá de noite, madrugadão. É verdade, não é situação. Agora deve ser umas 4:30, né? 4:20. 4:20 ainda. E vou mostrar um pedacinho aqui da pontinha pra subir. Se liga. Esse barulho da fada fazendo barulho. Você tá doido. Tá porra. Matagão já. Bora, rapaziada. Ai, ai. Tá doido. E aí, galera, me jogou no topo. Cris tá aqui. Sofreu, não sofreu? Cansou, viu? É doido. Cansa. Caralho, mano, eu tirei até meu burro. Comecei a tosse tudo suando. Olha a situação.
dia. Tá chegando no topo, 5 horas da manhã, né? Sim. 5 horas da manhã, a gente tá no topo da serra. Agora, montar uma fogueira. Curtir essa vibe aqui, né? De voo. E vou voltar a filmar, né? Que vai amanhecer um dia, então a bateria da antena vai acabar. Da câmera também. Tá gravando muito e não gravar nada, entendeu? Então, galera, até agora mesmo. 2000 anos depois. É, galera, montamos o narguilé na serra, cara. Mais um sonho realizado. O que você acha do bicho? Top, top, tá massa demais. Galera, melhor sensação do mundo. De roça. Experiência top, né, Juan? Demais. Dá o café aí. Vocês querem mais vídeo assim, galera? Deixa aí no comentário, a gente vai fazer um acampamento, fechou? Bora! A gente vai acampar, tá muito, mano, tá top demais. Tá muito escuro, eu sei que tá vendo só minha sombra por conta do contraste do sol. Mas, galera, de rocha. Melhor situação do mundo. Não boca não. É louco. É isso aí, rapaziada. Fica vendo esse videoclipe aí. Vou voltar a filmar, vou voltar a descer a serra, pegar a altura que a gente tá, que de noite não dá pra ver nada, né? Mas, rapaziada, sem palavras. Bora descer, né? Você é louco, entra nesse matagal agora. Eita porra! Que adrenalina. Você é louco, mano. Vibezinha top. Pra quem subiu de madrugadão e tá indo embora agora, aproveite de tanto, mano. De rocha. E aí, Gabriel, você viu esse vídeo, mano? Você perdeu, velho. Já perdeu mesmo, viu, mano? De rocha. Pode descer, né? Aí!
É, galera, finalzinho do vídeo. Aí subiu a serra, foi da hora, foi uma experiência nova. Um vídeo novo no canal. Se você gostou desse vídeo, comenta aí embaixo. Já se inscreve, deixa o like. E é isso aí, galera. Tamo junto, é nóis. Fui. Fala aí, galera. Parecendo Moisés. É ó. Galera, começou.